Estamos aqui com Pray for the Gods. O jogo lançou de surpresa essa semana no PS4, no PS5, no Xbox, Xbox Series S, X, PC. Lançou para todas as plataformas totalmente de surpresa. Ninguém esperava pelo lançamento do jogo. No Metacritic o jogo ainda não aparece listado com notas da mídia nem dos jogadores. Então, tipo... não se tem tanta informação sobre ele e a gente vai estar conferindo o jogo aqui, primeiras impressões, nesse vídeo, tá? Ele é uma espécie de sucessor espiritual do Shadow of the Colossus, já está em desenvolvimento há um bom tempo e agora apareceu aí, sem que ninguém esperasse. Vou ter a minha primeira experiência, nunca assisti muito do jogo, tá? A gente tem aqui dificuldades fácil, normal, difícil... Bom, como a gente está jogando pela primeira vez em jogo indie, às vezes a dificuldade não sei se é tão bem balanceada, eu vou começar no normal mesmo, porque eu não tenho certeza. A gente tem aqui bônus, a fome e exaustão apenas aumentam a regeneração da resistência. A tolerância ao frio esgota somente tempestade de frio extremo. Tolerância... Bom, eu vou na experiência normal que, tá, que o jogo foi configurada. A humanidade está em seus últimos dias. Um inverno interminável sufoca a vida no mundo. Desesperados pela sobrevivência, eles buscam respostas em uma lenda. Ela conta sobre uma ilha sagrada onde os poderes divinos surgiram e prosperaram, deixando tudo para trás. Muitos navegaram para desenterrar seus antigos segredos. Nenhum deles retornou. O frio se intensifica e não há muita escolha. O sol... O coro está cantando. Toquem os sinos. Toquem os sinos. Esse jogo no PlayStation está 160, na Steam ele está 49,50. Diferença tão grande, né? De preço. Não sei o que a Steam faz aí, qual é a mágica que eles fazem, mas saem muito barato os jogos lá. Margem de lucro é bem menor, parece, né? Lembrando que esse é um jogo indie, tá, pessoal? Ele é um indie barra... Eu diria que um double A, talvez. Normalmente a gente fala triple A quando é um jogo de alto investimento, double A quando é um jogo de menos investimento, né? Parece que esse jogo foi feito por 3 pessoas, pra vocês terem uma noção. São bem poucas pessoas, né? O frio estava insuportável. Por isso, colocamos fogo na carne amaldiçoada, que continua queimando após vários dias. O fogo ajuda a combater o frio, mas nem mesmo ele é capaz de afastar a loucura que consome alguns de nós. Bom... Pelo que eu sei, esse joguinho aqui, diferente do Shadow of the Colossus, ele tem uma camada de survival. Então você tem meio que tem que preocupar com comida, com frio. A gente vai ter uma série de coletáveis aí de craft no mapa, né?
E o gráfico tá bem bonitinho, cara. Se você considerar que esse jogo aqui é um indie, ó, iluminação legal. Essa iluminação até me lembra um pouco da iluminação lá do Kena, Bridge of Spirits, que é um jogo recente também. Encontre 3 totens para melhorar a sua resistência. Provavelmente, eu não vi qual a engine que esse jogo aqui tá utilizando. Os profetas enviaram para trazermos ordem ao caos. Os sigilos libertarão a todos. Toquem os sinos. Legal que ele vai jogando. Tem tipo alguma coisa religiosa, né? Tipo, envolvendo o jogo. Que o Shadow of the Colossus tem também, né? Uma mitologia própria e tal. Isso é bem legal. Acendeu, mas não acendeu a luz completa. Será que tem algum detalhe? Ou é 3 vezes? Talvez seja. São 3 vezes. Pronto. Ué, por que ele não tá pulando? Oxi. Calma lá. Será que ela não pula? Calma aí. Ah, tá. Entendi. É o triângulo que pula. Caraca, velho. Por enquanto, esse jogo ele acabou de ser lançado essa semana, tem 3 dias basicamente, 2 dias. Ó, que doideira. Aonde que eu vou mirar? Ah, é o gancho estilo Zelda. Caraca, tem muito segredinho aqui, cara. Isso é um... Ó. Cartas de Gorm. Mensagem dos Caídos. Diário Perdido. Tem mais nada por aqui não, né? Bom. Vamos usar aqui o nosso gancho maroto. Opa! Dá pra gente usar ali, ó. Tem uma plantinha ali, tá vendo? Consuma alimentos para não ficar com fome. Neve bonita, né? A deformação da neve tá bonita também. Levou muito tempo até prendermos as amarras. As cordas foram atadas e endureceram com o frio. Depois de tantos rituais, a criatura caiu exausta e nós a enterramos. Sequer tenho certeza de que está realmente morta, pois o fedor de quem vem dela é insuportável. Ó, a deformação da neve tá legal.
Tá bem feita também. O joguinho, primeiras impressões, tá maneiro. Vamos ver, né? Esquivar. XX. Esquiva Dark Souls. Padrão Dark Souls. Na neve, ó, a estamina dela bem consumida, né? Caraca, consome bastante estamina o simples fato de caminhar na neve. Na neve pesada, no caso. Será que é por aqui? É aqui mesmo. Será o primeiro colosso? Em pé, voltei a estamina, me agarrei, tô quietinho. Ah, pessoal, ó, acho que eu acabei de descobrir uma coisa que o jogo não explica. Se liga, quando ele gira, parece que aparece um botão pra eu ficar apertando, ó, tá vendo? Isso segura mais minha estamina, mano, ó. O jogo não explica, velho. Parabéns, jogo. Agora sim, ó. Mano, tô com medo. Volta, estamina. Volta. Aí, beleza. Vai. Desgrila. Foi. Que foi? Aqui foi, beleza. Show. Agora só me deixa voltar, vai. Ele vai se mexer todo aqui agora. Aí. Pronto, garoto. Se agarra, vai. Ué, não apareceu a opção de apertar agora.
bora, segura. Quando termina, quando você acerta as partes três vezes, você volta um pouco de estamina. Agora sim, virou Shadow of the Colossus esse negócio. Agora vamos para a parte mais complicada, a cabeça. Segura. Ah, não vai deixar, mano. GG? GG. Caraca, velho. A chave é apertar bolinha muitas vezes quando ele começa a se mexer, mano. O jogo não te explica isso. Você tem que meio que perceber. Quando a gente mata o Colosso, é como se tivesse uma alma dentro dele. O lobo tá puxando uma pessoa sem vida ali. Parada meio mística. Será que é o próximo ponto que a gente tem que ir no mapa? Abre tipo um... um ponto de luz no céu. O jogo é bonitinho, né? Se você pegar aqui três pessoas fizeram esse jogo. Tem como três pessoas fazerem um jogo desse? Será verdade isso? Tem que dar uma investigada. Planar enquanto estiver no ar, usando pergaminho.
Até o mapa é desenhado no mesmo estilo. Isso aqui é bem Zelda, né? Long, como é que chama? O long shot, o rock shot. Isso aqui tem desde Ocarina of Time. Na verdade, tem desde os 2D também, né? Só que assim a gente viu pela primeira vez no Ocarina of Time. Tem um defeito aqui, né? Eu não sei se ele me deixa, mas no Zelda você poderia usar o Rockshot enquanto você tá pendurado, né? É mais interessante. De um você vai indo pro outro. Da hora. Acho que se encerra aqui, né? O que eu tinha para fazer nessa parte de cima aqui da montanha. Ainda não assisti não o The Witcher. Ontem eu joguei um pouco de Monster Hunter 4, hoje acordei, só tomei café. E vim fazer live. Vamos ver se a gente vai no outro colosso. Se eu conseguisse derrotar uns dois ou três, já tava bacana pra gente ter uma impressão inicial do jogo. Dá pra fazer fogueira, mas precisa de madeira. É que a gente vai subir ali naquele lugar. Dá pra fazer umas coisinhas, ó. Eu tenho a impressão de que... Não dá pra subir lá na área do colosso já.